Fala, rapaziada, estamos aqui hoje no pesqueiro Feltrim. Olha o pirarucu ali, pancada. Também uma varinha de fundo aqui na massa, bateu o primeiro peixinho do dia. Pesqueiro na cidade de Nova Odessa, primeira vez que o Loucos vem gravar aqui, tem muito tamba, tem uns pirarucu aí que vocês já ouviram a pancada ali na superfície, toda hora estão passeando aqui na frente. Como que a gente consegue mostrar aí para vocês? Bastante tambacu, soltou bastante tambaqui também. Vou tentar pegar eles aí. O lago aqui é bem grande, pessoal. O peixe briga muito. Bastante espaçoso, bem arborizado. Show de bola. Pesqueiro top aí. Novidade no canal para vocês. Hein? Vamos ver se ele encosta aqui. Não é muito grande não. Para começar, tá bom demais. Que briga o peixinho aqui, ó. Tem bastante desses tamba mais claro aí, amarelão. Briga demais. Olha um anzolzinho na boca dele. Aí. Esse não escapa mais. Anzolzinho sem fisga. Olha que peixe lindo. Inteiraço. Tambacu lindão aí na massa de fundo. O peixe não tá comendo ainda na cevadeira, no torpedo. A gente vai pro fundo aí para garantir as primeiras ações do dia. Vamos soltar. E o barranquinho tem bastante grama. Vou só escorregar ele aqui, ó. E ele vai embora. Valeu, pessoal. Vamos atrás de mais. Galera, vou aproveitar e mostrar para vocês como é que eu fiz aqui, ó. Sardinha,
compro no mercado congelada. Muitas vezes eu isco pelo meio do corpo, ou mais pelo rabo, só que o que acontece? Ela vai descongelando e vai ficando muito mole. E aí vai se desfazendo muito no anzol. Então eu estou iscando pelo olho, que é um ponto que fica mais firme. Mandei pelo olho aqui. E agora eu vou jogar aqui na beirada. E aí vou jogar aqui na beirada, ó. Uns 3 metros mais ou menos, 3 a 5 metros do barranco, foi o que eu joguei aquela hora. Travo minha carretilha, coloco no suporte e agora é só esperar e torcer para bater mais um, galera. Pirarucu passeando na superfície, galera. Tivesse trazido uma salsichinha para jogar na cara dele, hein? Salsichinha flutuando, ia ser fatal, certeza, ó. Tem muito pirarucu aqui no feltrinho, galera. Eles ficam subindo o tempo inteiro aqui nesse cantinho. Top demais. Só desfilando, só passeando. Tá cedo ainda, hein? Comecinho de pescaria. Imagina a parte da tarde que eles vão estar desfilando aqui. Aí, pessoal. Bichinho tomando linha aqui, hein? Fizemos uma ceva aqui na frente. Os peixes não estão explodindo na superfície, só que você vê a movimentação embaixo da ceva, né? Aí o que, que eu fiz? Coloquei um chicote aí de uns 2,5 metros mais ou menos, uma boinha guia e um palminho de uns 30, 35 centímetros com uma miçanga, aquela miçanguinha catavento no anzol chinu. Bateu um peixinho aí já, ó. Vê se eu consigo tirar aí pra vocês. Olha o tamanho do chicotão. Tentando driblar aí os peixes para pegar mais na parte de baixo, né? Não estão explodindo ainda na ceva. Tá quase na hora do almoço aí, eles não estão bem ativos na superfície. Aí já deu resultado já. Brigou bastante esse peixe lá no meio. Tá quase se entregando aqui. Vamos ver se eu consigo tirar ele sozinho. Vamos pedir a ajuda do Clebão. Bonitinho já, hein? E não tá precisando cevar muito lá no meio não, viu? Aqui bem perto, a gente tá no lugar aqui mais conhecido como Ilha. Tá subindo bem pertinho aqui. Cevadeira Barão. Sempre com a gente aí nas pescarias. Saiu aqui pra gente, pessoal. Nossa, redondão, ó. Chega aí, Clebão, deixa eu mostrar o esquema aqui, pessoal. Sanguinho catavento, anzolzinho chinu e uns 40, 50 centímetros de palminha aí. Tamba bonito já. Aí. Show de bola. Peixe lindo, inteiraço aí do Pesqueiro Feltrim. Cidade nova dessa. Vai crescer muito ainda. A vara do Clebão, não deu nem tempo de soltar esse aqui, já bateu ali no torpedinho. Vamos soltar o menino aqui, que eu vou ajudar o Kleber na filmagem. Tudo ao vivo, hein? Diretão, hein? Vai lá. Pancada, galera. Que briga. Coloquei uma cevadeira gigante da Barão, chicotão, boia guia, um metro mais ou menos, ou um pouquinho, acho que menos de um metro, uns 80 centímetros mais ou menos de altura. Nossa, o peixe já pegou, depois que eu fisguei ele saiu arrastando para o canto aqui. Como o lago é bem fundo também, acho que eles devem puxar bem para baixo. Minha boinha guia até subiu na linha ali, ó. Na hora que eu vou ver a cara dele, ele puxa a linha tudo de novo ali. Esperar ele cansar, né? Porque enquanto não cansar, não adianta. O lago aqui é bem fundo. O pessoal do pesqueiro tava falando pra gente que tem pontos 8 metros, 12. Acho que o peixe deve puxar muito pra baixo também. Parece ser tambacu, viu, galera? Tô achando que não é verde não, pela cara ali. Parece um peixinho bom. O peixe briga muito aqui, hein, Igor? Vixe! Tá doido? Tadinho demais.
Forte também, água que não falta aqui, né? É verdade. Pensa num lago gigante. Espaço para tomar linha também, tem à vontade. Coloquei um anzolzinho um pouco mais reforçado. Vou mostrar para vocês depois o anzol que eu estou utilizando para pescar com raçãozinho ultimamente, com Aquamil. É um anzol um pouquinho mais resistente, mais grosso. E é bom que ele já afunda a Aquamil também. É um peixe bonito, galera. Tá dentro, Igor? Tá dentro do balaio. Aí, vamos colocar no tapetinho ali. Ó, galera. Tambinha bonito já, hein? De respeito. Não é à toa que brigou, não, galera. Peixinho já de respeito aqui do Feltrim. Ó, o anzolzinho já até soltou. Ó como ele é mais grosso. Top demais. Depois eu vou mostrar ali na embalaginha pra vocês. Da Pinaco. Olha aí, galera, que top, padrãozão top demais já esse aqui, hein? Peixe bonito, sadio, pra ver que o peixe tá inteiraço, a carona dele aí, tá gordinho já também, tá comendo demais, coisa linda. A última passada na fera aí, galera, e vamos pra soltura dele. Aqui é bem tranquilo de soltar, ó. Bastante mato aqui na beirada. Vou só encaminhar ele. Foi embora bonito. É isso aí, pessoal. Vou continuar nessa pescaria que tá top. Hoje o tempinho tá filé para pescar. Acho que a gente achou o jeito de pescar eles ali na superfície. Vamos embora para cima dos bichos. Mais um tambinho aí na ponta da linha, mesmo esqueminha, cevadeira, chicotão, uns 30, 40 centímetros para baixo com a boinha guia e uma raçãozinha de bacon agora. Peixe briga muito aqui no Feltrim, peixe pegou lá no meião, tem bastante espaço, né, para ele correr, já puxou a linha para a direita ali, bacana demais a brincadeira aí hoje, show de bola. Tá respondendo bem rápido na ceva agora. De manhã tava um pouco manhoso. Esse aqui já não deu 2 minutos de boia na água já. Aí que toma linha o bicho. O tamanho dos peixes aqui é uma média muito boa. É o tamanho que eles mais brigam, né? Bastante tomada de linha. Peixe grande ele faz mais peso, né? Os peixes assim desse porte mais médio assim, eles tomam bastante linha. Tá na flor da idade aí, né? Vamos dizer assim. Show de bola. Vou trabalhar o menino aqui, ver se a gente tira mais um pra vocês. Ai, baixou. O chão viu passar água, virou na hora. Vê se ele vem agora, Igor. Ai. Ah, no balado. Se não escapa mais. Vou deixar aqui mesmo, Igor. Eu vou trabalhar ele aqui na beiradinha. Obrigado, hein? De nada. Valeu mesmo. Não dá pra encarar, botar a mão na boca do bicho, não. Um anzolzinho bem pequenininho, já é suri, ele vem sem fisga, de fábrica, aí, ó. Um detalhe. E uma raçãozinha. Esse aqui tem muito que crescer ainda, mas é valente demais. Vamos liberar ele aqui, vamos aproveitar a ação dos peixes que tá show de bola.
na massa de fundo aqui agora, pessoal. Pegou bem do lado para a direita ali, que estava arremessado. Peixe passou na nossa frente aqui, foi lá para a esquerda. Uma puxada de linha bruta aqui, não sei se é, se é tamba, o que que é, se é pirarara. Deu uma corrida parecendo de pirarara, mas não, acho que não é, não. Deu umas cabeceadinhas. Pirarara normalmente não faz isso aí. É para ser um tamba mesmo. Finalzinho de tarde aqui já. Os peixes não estão batendo mais na cevadeira. Como eu tava com essa varinha aqui de massa armada já, eu só mudei o lugar do arremesso, estava arremessando para o lado esquerdo, só que ventou para lá, para a direita, os peixes se concentraram mais ali, né? Então catei e já mandei a massa lá também. Foi fatal. Joguei, virei as costas, ela envergou. Show de bola a pescaria aqui hoje, galera. Quem não conhece o pesqueiro, vale a pena vir. Pesqueiro pertinho aí de Campinas. Olha o pirarucu aqui, Kleber, se liga. Subiu aqui na nossa frente, saiu com a boca pra fora ali pra respirar. Olha lá ele passeando ali, ó. Bem pertinho da minha linha. Tem muito pirarucu aqui, pessoal. O tempo inteiro, olha lá. Saiu pra fora de novo, ó. O tempo inteiro eles estão subindo aí pra respirar. Olha lá ele indo embora. Passeando ali, ó. Vai lá e morde minha isca lá, filho. Vai. Quem não conhece, vale a pena conhecer. O pesqueiro tem bastante ação aí. Dá pra se divertir bem. Vamos ver se eu consigo mostrar. Não. Peixinho de fundo aqui. Não sei não, viu? A cor dele tá parecendo ser verde, mas... não é não. Tambacu mesmo. O peixe daqui engana pra caramba, hein? Puxa a linha demais. Vou encostar ele aqui, eu já solto ele. Se a gente consegue pegar mais um ainda nesse final de pescaria. Vamos voltar só no cantinho aqui, acho que tá até fácil de soltar. Vamos ver. Opa! Não, não vai embora não. Volta pra cá, filho. Aí, ó. Bonito o peixe, hein? Vai, timbora. Vamos ver se a gente consegue pegar mais algum aí no final de tarde. Valeu! Finalzinho do dia. Voltei a insistir um pouquinho na cevadeira. Falei pro Gilmar, vou jogar a raçãozinha de banana que é o que eu tive mais resultado. O primeiro arremesso já bateu o bicho aí. Tá parecendo ser um peixinho legal. Chicotão. Boinha guia, uns 50 centímetros para baixo. Mesma coisa que eu peguei aquele outro. O que eu tô fazendo? Eu não tô nem segurando a vara na mão, porque o peixe daqui, a hora que ele bate, ele leva tudo. Leva a boinha, leva até a cevadeira se demorar para fisgar. Então tô deixando no suporte mesmo, às vezes demora para bater, né? Vamos ver. Mais um. Tome linha. E vai embora, cevadeira. Deixa aqui, é muito forte, galera. Ó. Olha isso. Soltou, cortou. Ah, acontece, né? Eu tô achando que cortou. Vamos ver o que aconteceu. Que deixando. E o bicho cortou, galera. Já era, vou ter que colocar outro anzolzinho ali. Fazer o quê? Acontece. Vambora, vamos pescar. Eu acho que é o pirarucu. Eu vi que eles estavam subindo bastante no finalzinho do dia agora para esse canto. Tirei minha vara que estava lá. Mesmo equipamento que eu peguei aquele outro. E aí, trouxe desse lado aqui. Acho que não faz 20 minutos que eu fiz isso. Nossa, ele deu uma chamada de linha, coisa mais linda agora. Acabado de perder aquele tamba que vocês viram. Só ouvi a cantada da caetilha. Nossa, galera. Briga tensa, ele tá querendo ir lá pra ilha. Olha o tamanho dessa nave, galera. Se debatendo na superfície. Dá uma chamadona de linha aqui nele agora. Com o Vector nele.
chamando o bicho. A gente tirou na top da Okuma. E tome minho, bicho. Esse aqui não vai dar pra trabalhar ele, né? Com calma, ligar alarme, não vai dar pra fazer nada disso, não. E a briga tá insana, galera. Olha isso. Queimando meu dedo. Nossa, que briga top. Um finalzinho de programa pra vocês. Nossa senhora, que coisa linda de pirarucu, galera. Falei, tem que sair mais um. Eu vou caçar esse bicho. Eu vou caçar, vim, fiquei observando eles comendo nesse cantinho aqui. Ele vai subir pra respirar. Que coisa linda. Que coisa linda. Galera, o peixe tá encostando e é enorme. Ele já deu uns pulos. Ele já deu uns pulos, ele já fez de tudo. Esse peixe é coisa linda demais. Gil, vamos tentar aqui, Gil. Aí. Nossa senhora, sapateia, pirarucu. Que coisa linda. Segura, segura. Eu tento segurar, né, Gil? Vamos ver o que, que eu faço. Pera aí. Olha, fugindo do passaguá. Brigando. Vai, agora, é agora, Gil. É agora, meu velho. Olha o tamanho dessa lapa. Gilmar teve que me ajudar, entrou na água pra tirar, eu não vou conseguir erguer não. Deita do lado. Vou deitar do lado dele. Olha isso, velho, eu não consigo erguer ele. Cara, que peixe gigante, cara. Ai, galera, coisa linda demais. Equipamentão top aqui, ó, da Okuma. Carretilha com o Vector. Chamou o bicho. Só vira ele aí que ele vai embora. Ai, aqui com o papai. Essa panelona gigante, gigante, cara. Pode ir. Eita, pega! Vai embora, bichão! Vai que grossura com isso aqui, galera! Não teve jeito, galera! Queria mostrar no detalhe, obrigado, Gilmar! Bora! Queria mostrar no detalhe pra vocês, mas não dá pra erguer um peixe desse, não! É muito gordo, muito gigante! Tô feliz demais! Vim caçar o pirarucu nesse cantinho aqui e ser presenteado com um bicho desse tamanho! Posso dizer outra coisa pra vocês, eu não sei recomendar que vocês venham aqui também conhecer Pesqueiro Feltrim, localizado em Nova Odessa, uma estrutura top, atendimento na beira do lago, restaurante e esses peixes gigantes, galera. Esse deu trabalho, Gilmarzão entrou na água para me ajudar, tô feliz demais. Obrigado, Gil. Valeu, é nóis. Valeu a toda a galera que acompanha aí o canal, um grande abraço para todos vocês. Se você não é inscrito no canal ainda, inscreva-se aí que tem sempre muita novidade para vocês no canal. Tamo junto sempre, rapaziada! Paixão pela pesca esportiva!